integrantes desse grupo criminoso falsificam documentos, principalmente de médicos e moradores de São Paulo e Belo Horizonte, e utilizam desses documentos para abrirem contas em instituições bancárias onde solicitam cartões de crédito e financiamentos. Eles ainda usam de dados de médicos, biomédicos e dentistas para comprar produtos estéticos com cartões de crédito clonado, sendo que revendem esses produtos pelo preço abaixo do mercado. Eles também instituem empresas em nome de laranjas e compram carros de alto luxo para ocultar o lucro que têm dos crimes. Os integrantes desse grupo criminoso falsificam documentos, principalmente de médicos e moradores de São Paulo e Belo Horizonte, e usam desses documentos falsos para abrirem contas em instituições bancárias, onde solicitam empréstimos e cartões de crédito. Instituem empresas em nome de laranjas e compram veículos para ocultar o lucro proveniente dos crimes. Eles responderão pelos crimes de estelionato, uso de documento falso, falsidade ideológica, associação criminosa e lavagem de dinheiro. Let's go!